couldn't be worse. I'm hurt. She said hurt people, yeah. She said hurt people, hurt. So what, we get drunk? So what, we smoke weed? We're just having fun. We don't care who's... E ora, boas pessoal, tudo bem? Aqui fala Aquila. Estamos aqui para gravar a versão 3 da minha edit, FMR. Fiz aqui a edit porque apeteceu-me, estava sem nada para fazer. Então ela está mais ou menos assim. Tipo, em render ela fica assim. Em render, tipo, quando vocês animam, fica assim. Tipo, assim. Estas as espadas não são assim, ou é que dei extrude para não ficar muito mal. Estou aqui em Calco Miguel, o AtoDZN. Eu não vou deixar o canal dele na descrição, se não apetece. Ai. Pronto. Ela está assim quando vocês, tipo, apoiam no cinema 4D. Ela está assim. Mas quando... parece muito estranho, mas quando vocês animam ela fica assim. Sim, pronto. Eu vou deixar aí na desk o download. Então, eu só queria dizer basicamente isto. Em algum especial eu ensino como é que se edita uma FMR ou uma rig. Então, até à próxima.